Meti um processo na minha vizinha por difamação e calúnia. Pouco tempo, eu e meu marido compramos nossa casa no bairro onde nós moramos. Meu esposo, ele tem vários problemas de saúde e é aposentado, né? E aí, eu também sou encostada por tempo de trabalho e a gente sai muito, passeia muito. É difícil parar em casa. Chegou nos meus ouvidos que essa vizinha tava falando mal da gente. Tava criando vários burburinhos na rua, dizendo que a gente tava mexendo com coisa errada, com coisas ilícitas, que não sabia de onde vinha tanto dinheiro se a gente não trabalhava. A gente só poderia estar só se fosse assaltando ou fazendo coisas erradas ou vendendo coisas erradas. E isso rodava, virava, a gente fez muitas amizades na rua, né? E as pessoas sempre vinham comentar. Teve uma menina que gravou até um áudio dela falando. Eu falei, envia o áudio pra mim, que eu vou mostrar pro meu esposo. E aí ela foi e enviou. E eu fui juntando prova, né? Quando as pessoas vinham às vezes falar. Disfarçadamente eu criava vídeo, pessoas relatando o que eu via, né? Que ela dizia assim: não tem capacidade, não. Eu trabalho tanto e não tenho nada. Eles não trabalham, não fazem nada. Ninguém vê esse povo trabalhar, ninguém vê esse povo sair de casa para trabalhar. E tem carro, tem casa. Não, isso é errado. Isso não existe, não. Meu dinheiro do meu marido mal dá para fazer uma compra. E esse povo vai todo mês fazendo compra. Isso não existe, não. Os filhos só vestem roupa boa, só vivem passeando. Eu e meu esposo decidimos não tirar satisfação nenhuma com ela, né? Não gera briga, não gera confusão. Simplesmente procuramos um advogado e metemos um belo processo nela. Aí quando chegou o papel na casa dela, ela veio dar uma de braba aqui em casa, dizendo que nunca tinha falado nada, que era fofoca de gente desocupado, que ela não se incomodava com a minha vida. Eu falei, tudo bem, se a senhora não se incomoda, se a senhora tem como provar que não falou nada, na frente do juiz a gente resolve. E aí quando chegou no juiz, ela se negou tudo, né? E eu mostrei todas as provas. E aí, gente, ela me pagou uma bela de uma indenização. Pouco tempo depois, ela alugou uma casa em outro lugar e saiu daqui da rua. Esse é o remédio para a gente desocupado que gosta de se meter e falar o que não sabe da vida alheia. Me diga aí, o que é que vocês fariam no meu lugar?